Eu te amei como eu nunca havia amado ninguém. Eu lutei por você quando eu não tinha mais forças. Eu tentei te dar tudo o que você quis, mas nunca eu fui suficiente para você. A gente tentou, tentou e muitas vezes você acabava me esnobando. Acabava terminando comigo e eu, idiota, continuava correndo atrás. Quantas e quantas vezes você me humilhava na frente dos outros e eu continuava lá, segurando a tua mão quando você caía. Eu continuava lá, te ajudando quando ninguém mais estava do teu lado. Quantas e quantas vezes eu disse que eu te amava e você só respondia eu também. Você não pensou em mim. Você não teve noção do quanto aquilo me machucava. Hoje já faz 2 anos que a gente não se vê e não se fala mais frequentemente pessoalmente. E, por incrível que pareça, hoje você veio me mandar mensagem dizendo que estava com saudades. E que me viu na rua. Na sua mensagem estava escrito assim: "Oi, sumido. Saudades. Tava lindo hoje na rua." É que talvez a sua distância, me distanciar de você tenha me fazido bem, sabe? Talvez o que eu vivi do teu lado não me fazia bem. Então você veio também pedir para voltar comigo. Mas é claro que eu disse que não. Olha a minha vida, eu tô bem melhor sem você. Eu tô super mais feliz, eu tô vivendo cada momento, cada segundo. Eu não preciso mais de você. Você brincou comigo enquanto podia. Agora quem não quer mais que você brinque sou eu. Uma vez eu fui brinquedo. Hoje eu que mando se pode brincar ou não.